Bendito seja o nome do eterno. Seu reino é para todo sempre. Shalom leculan Shalom para todo o povo em Chuvá, em todo, em todos os pontos do planeta Terra. É sempre uma grande alegria estarmos juntos mais uma vez nesta quarta-feira para estudarmos. Esta maravilhosa carta de Lucas, direcionada a Teófilos, conhecida como Atos dos Emissários. Maasei Rashlirim, Atos dos Emissários. Já estava com saudade do nosso estudo, pois na semana passada não pude apresentar é, o estudo do, do capítulo 5, pois eu estava com dificuldades aqui em relação ao computador, enfim, não pude, certo? O computador ficou muito lento e, devido a problemas técnicos dessa ordem, então não foi possível apresentar. Mas, graças ao Eterno, que hoje o Eterno nos dá a possibilidade de poder fazer esse estudo aqui com vocês e com todo o amor, com todo o carinho, com muita dedicação. Quero agradecer desde já a todos pelas orações, pelas flot, a cada um dos professores, bem como a todos, a todos os nossos irmãos que estão em chuva e que caminham conosco, não somente conosco aqui do canal, mas todos que caminham em chuva espalhados pela face da Terra, como a gente sempre cita aqui no início de cada estudo. tá? Então, muito obrigado a todos pelo apoio, pelo carinho, por tudo. Que o Eterno vos abençoe sempre, sempre, grandemente, tá? Bem, nós estamos é, no capítulo 5 de Atos, tá bom? E dessa forma já praticamente caminhando para o final. Então, nós estamos seguindo uma sequência e é bom que você que está chegando agora, tá? É, inicie a esse estudo desde a introdução. Isso é muito importante. Porque vai acontecer de você que está chegando agora ouvir algumas expressões, certo? Alguns termos, algumas palavras ou algum algo que a gente vai comentar e que talvez seja muito mais muito novidade para você e que na verdade já foi comentado, já foi explicado nos nas aulas anteriores, tá certo? Então é de suma importância que você tenha essa consciência de acompanhar desde o início, desde a introdução. Nós temos aqui uma playlist certo? organizada na sequência, e aí, conforme o seu tempo, você é, acompanha os estudos, tá certo? E, além disso, nos comentários dos, dos vídeos é, também tem perguntas muito interessantes, muito importantes que os nossos irmãos fizeram e que nós já respondemos ali. Certo? Talvez a sua dúvida seja uma das dúvidas de pessoas que já perguntaram, estão lá, já inclusive respondidas no comentário dos vídeos. Tá bom? Então, essa é a minha orientação ou recomendação para quem está chegando agora e caiu aqui né, de paraquedas <laughs> nesse momento aqui no canal. E seja muito bem-vindo, tá? você e toda a sua família, seus amigos. É sempre uma honra poder. É, compartilhar esses estudos com pessoas novas que estão chegando bem como como ah, os nossos irmãos que já estão há bastante tempo conosco nos acompanhando aqui no canal bom para você que está chegando agora meu nome é Raimison Correa sou um dos professores aqui do canal Tchubá Total bom você já deve ter observado né, que aqui ao fundo nós estamos aqui com um cenário novo né <laughs> graças ao eterno já Quero aqui a você pode perceber aqui à minha direita, né? Esse maravilhoso quadro, um como é que chama? É um mosaico produzido pelo nosso querido irmão Márcio, ele é de São Paulo, e de uma forma grandiosa e com muito talento e com muito amor enviou para nós, né? Não só para mim, como para todos os professores da Ativa Total. E eu quero aqui agradecer a você, meu irmão, irmão Márcio, de São Paulo, tá bom? Muito obrigado. Você realmente é um artista de mão cheia, pois tem muito talento, tá bom? Que o Eterno abençoe você e toda a sua família, tá certo? Bem, mas antes de nós iniciarmos o estudo dessa noite, eu convido você, uma vez que já o sol já se pôs, a recitarmos, a abraçar da contagem do Homer Cepirata Homer tá bom então nos acompanhe eu vou pronto é não estranhe não tá se o, o a tela congelar por alguns momentos porque o computador ainda está <laughs> ele melhorou um pouco mas ele vai ficar melhor mas por enquanto ele ainda está meio meio lento tá então conforme a nossa possibilidade a gente vai caminhando aqui no estudo tá bom eu vou só tirar aqui a câmera para você poder ler juntamente conosco você que já está treinando o seu hebraico e dessa forma colocar em prática tá bom então receita conosco baruch ata adonai Elo reino melach haolan asher kedishanu bemitzvotav vetzivanu al seferat haomer Traduzindo Abençoado sejas tu Adonai nosso Elohim rei do universo que nos santifica nos teus mandamentos e nos ordena sobre a contagem do Omer Rayon Sheloshah Ushlochim YON La Homer. Hoje é o dia 33 do Homer. Baruch Hashem. Graças ao Eterno. Que bom, meus queridos. Acabamos de fazer a contagem do Homer neste maravilhoso dia. Lembrando que a contagem do Homer ela nos traz justamente essa expectativa do recebimento da Torá que houve por parte do nosso povo, o povo de Israel, que caminhando a rumo a Canaã, mas antes de chegar ao Sinai houve essa expectativa, estes 50 dias de preparação, o Eterno estava preparando o povo de Israel para receber a Torá. Neste sentido, nós trazemos memória Toda vez que fazemos a contagem, essa expectativa, essa consciência de sempre estar pronto para receber a Torá. Receber no sentido de compreendê-la a cada dia mais e mais, mais do que ontem. E dessa forma sempre praticá-la, pois a compreensão da Torá se dá na sua plenitude, realmente nós entendemos ela quando nós colocamos em prática não é quando nós simplesmente lemos ou, ou ouvimos de alguém, mas quando nós colocamos em prática. Aí sim você entendeu. Tudo bem? Graças ao Eterno. Agora sim, vamos ao capítulo 5, verso 30 do livro de Atos. Então, só para situar você, onde nós estamos aqui no estudo, o que acontece? Shimon Kefa, bem como alguns dos chaleirens, dos emissários e outras pessoas que também os acompanhavam, foram é, foram presos, certo, e convocados pelo Sanhedrin para é, prestar esclarecimento a respeito do que estavam fazendo na área do pátio no Beit Hamikdash, no templo, pois estavam ensinando a Torá conforme aprenderam com Yeshua. E como é que nós, encontramos, que nós encontramos isso nos textos na Bíblia João Ferreira de Almeida? Que eles estavam ensinando em nome de Yeshua. Né? Então, neste sentido, o que acontece? O Sanhedrin havia dito nessa hora em que estava chamando a atenção do Shalehim que não mais ensinassem em nome de Yeshua. E nós já falamos sobre isso nos textos anteriores, sobre o porquê. né? Quando eles estavam fazendo isso, já estava chamando a atenção das pessoas, porque realmente a Torá estava sendo apresentada da sua forma plena, grandiosa, conforme aprenderam com seu mestre Yeshua, que é nosso mestre, nosso Mashiach, meu e seu. Né? Então, nessa hora, Shimon Kefa... Fala, ele se pronuncia. Então ele diz no verso anterior: Ah, então nós devemos deixar de obedecer ao eterno para obedecermos aos homens. E ele fala isso de forma irônica. É importante perceber essas falas com esse tom de ironia. Obviamente, Shmonkieva não estava dizendo para que realmente né, seguisse as orientações dos homens, mas foi irônico. Certo? E ele vai continuar falando. Portanto, o estudo de hoje vai dar sequência à fala de Shimon tá bom? Então, verso 30. Que diz assim. Elohei, o Elohim, Avoteinu, o Elohim de nossos pais, ou de nossos antepassados, Requim levantou ou ressuscitou et Yeshua que vocês enviaram por Vatitlu, que vocês enviaram pelas vossas mãos, Vetatlu Oto Al-Haetz, e o penduraram sobre o madeiro, tá certo? Eu coloquei aqui madeiro e entre aspas árvore, porque é o que está escrito aqui no final, tá? Raetz. Etz quer dizer árvore, tá bom? Então, <coughs> quer dizer... Não, mas espera aí, irmão Raimson. Como assim Yeshua foi pendurado em uma árvore? Por isso que eu coloquei aqui madeiro, tá? Yeshua foi pendurado em um madeiro. Obviamente, se é um madeiro, procede de uma árvore. Por isso que está escrito aqui ha é interessante como o hebraico tra traz o detalhe do que aconteceu, de onde procede. Por isso que eu recomendo você que ainda não iniciou seus estudos do idioma hebraico, que é a linguagem da escritura, a escritura sagrada, que inicie seu si estudo assim que possível, tá, meu irmão? Aqui no canal tem uma playlist com aulas totalmente gratuitas para você iniciar do zero, tá certo? Do zero, do zero. Se você acha que não é capaz, só não é capaz, talvez porque você está dizendo que não é capaz. Mas, na verdade, o potencial de aprender está dentro de você. Agora, é preciso você conhecer o seu ritmo de estudo. Tá? Com que frequência você realiza os seus estudos diariamente, quantas horas, isso é com você. Né? Mas o potencial de aprender você tem, com toda certeza. Tá? Uma didática incrível, Moré. Professor Marcos Felipe é, produziu essas aulas maravilhosas que estão aqui na playlist, tá bom? Repito, totalmente gratuita, não cobramos um centavo, na verdade, nem um centavo, por nenhum dos estudos que são apresentados aqui no canal, tá bom? Então, <laughs> Yeshua, que foi pendurado em um madeiro, e essa é a linguagem de Lucas, tá certo? Eu não lembro, na versão João Ferreira de Almeida, se. Tem outra expressão aqui, mas você não vai encontrar aqui a expressão cruz, por exemplo. Ah, crucificado. Porque isso é um termo que vem lá do quarto século. Nós estamos falando do primeiro século. Tá bom? A ideia de cruz isso é a partir é, de Constantino. Ele quem vai trazer essa ideia de cruz, né? e que enfim trouxe essa essa ideia esse conceito e depois passou a fazer parte nas traduções a partir do grego certo e que chegou na nossa língua em português com essa expressão bom então é preciso muita calma para a gente poder saber aonde nós estamos caminhando tá certo por isso a importância do hebraico aqui bom certo então ao dizer isso o Sanhedrin já fica impactado já Shimon Kepha já mexe com o mexe, eu digo, nesse sentido de uh, os ânimos começam a, a se alterar por parte do Sanhedrin. Shimon Kepha também está falando diretamente, ele não, não usa meias palavras, ele fala direto mesmo. Interessante, essa é uma característica hebraica. Né? Esse comportamento de Shimon Kepha, e não só dele, mas de, de todo uh, o hebreu. Verso 31, diz assim. Otô, otô, rerim, otô, rerim, Elohim, Elohim o levantou, o ergueu, elevou, exaltou, e essa é a tradução da palavra rerim, tá? Então, o Eterno fez isso com ele, o elevou, o exaltou, o levantou. Quer dizer, Shimon Kiefer está dizendo, se por um lado vocês, Sanhedrin, entregaram Yeshua para que os romanos, o Império Romano, o levantasse no madeiro, de contrapartida, o Eterno o levantou, mas de uma outra forma. Tanto é que a expressão aqui é diferente da anterior, né? que é herim, no verso anterior é requim, verso 30. Voltando verso 31, herim, levantou, mas esse levantou está nesse sentido, né? Ergueu, levou, exaltou, ex, exaltou, elevou. Olha só que incrível! Bem, menu pela sua mão direita. Olha só, então, como assim o Eterno exaltou ou levantou, elevou Yeshua pela sua mão direita? Quer dizer, foi pela vontade do Eterno que nosso Mashiach, Yeshua, fosse Exaltado. Como assim exaltado? Isto é, o Eterno o separou para ser Mashiach. Tá entendendo? Em nenhum momento aqui, Lucas e nenhum dos emissários vão ensinar, e nem o próprio é, Yeshua, nosso Mashiach, vai ensinar que Yeshua está reclamando adoração para ele mesmo. E muito menos seus talmidim seus discípulos, agora xalihim, emissários. Eles não ensinam isso. De que Yeshua deve ser adorado. Muito pelo contrário. Muito pelo contrário. Se fizessem isso, se fizessem isso, avodatizará, idolatria, serviço estranho. Então estariam transgredindo a Torá. Aí o Sanhedrin teria... Todos os motivos para falar contra o chalichim, os emissários, entendeu? Mas esse exaltou, isto é, colocou Yeshua em lugar de destaque, justamente pelo fato dele, Yeshua, ser o representante da Torá diante daquela geração, assim como tem sido na, na geração atual, conforme os seus ensinos perduram até o dias de hoje e perdurarão para sempre. Continuando o texto. E o levantou pela sua mão direita por. Lessar, por príncipe. Você tem aqui sar, ou sar, que quer dizer príncipe, tá? Sara, princesa. Sar, príncipe. Como assim príncipe? Príncipe no sentido de ser um representante representante entende agora por que que é o representante do eterno porque ele transatorá na sua essência olha que incrível né tanto é que se você observar a palavra Israel Israel aqui ó aproveitando que já está aqui né aqui le Israel que está justamente depois da palavra ulmochia para salvar Israel. Mas vamos observar aqui a palavra Israel. Por que, que Yeshua é o um representante uh, do Eterno? Veja só. A, eu vou marcar aqui. Para não confundir você que está chegando, tá? Aqui o computador está meio lento. Mas ele vai marcar aqui. Vai dar tudo certo. <laughs> tudo certo no final. <laughs> Pronto ó a letra yud mão o shin e o Reis formam a palavra sar olha só né que é justamente essas duas que estão aqui ó tá vendo sar mão do príncipe sar e o alef e o lamed formam a expressão ele que se refere ao eterno portanto a mão do príncipe do eterno ou as atitudes as ações do príncipe do eterno. Yaakov, nosso pai, foi chamado assim pelo Malar quando lutou com ele no Yavok, no Jabok. Então, a mão que segura o que agarra o calcanhar passou a ser chamado a mão do príncipe do eterno ou a mão daquele que representa o eterno porque carrega os princípios do eterno nas suas atitudes, entendeu? Por isso Shimon Kepha sabe muito bem, ele escolheu muito bem as palavras que está dizendo diante do Sanhedrin. E obviamente o Sanhedrin está entendendo tudo o que ele está dizendo. São todos conhecedores da Torá, tá? Ninguém aqui está inocente, desinformado, que todos conhecem a Torá, tá certo? Nunca esqueça disso. Então voltando aqui. Que o Eterno o exaltou, elevou, levantou pela sua mão direita por príncipe, por representante. E, olha só, e o que mais? Ol-Moshia e para salvar, e para salvar, le Israel. Israel. Tudo bem? Para salvar Israel. Como assim salvar Israel? Salvar Israel L'Hashiv Olha só o que é salvar Israel L'Hashiv Para voltar Ou para retornar Et Liban Para retornar o coração Ulis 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 Para retornar o coração Para perdão La para eles, e ratoter de seus pecados. Então é salvar Israel para voltar o coração e para perdão para eles dos pecados deles. Como assim voltar o coração? Gente, esse voltar o coração, você que já está caminhando de chuva sabe: que é retornar para o eterno retornar para a Torá. Tá entendendo? Essa é a salvação. Salvação essa que tanto é falada, ou melhor, que tanto é registrada em tantos livros e que preenche as prateleiras de tantas editoras e de lojas. Olha só, e existem muitos conceitos a respeito do que é salvação, né? Enfim, livros são condecorados como best-seller, mas poucos têm dado atenção para o que de fato é salvação, conforme aqui narra Lucas, né? Olha só, nas palavras de Shimon Kefa. Então... Vamos lá, por ordem, para a gente entender esse versículo aqui. O Eterno exaltou Yeshua, levantou pela sua mão, isto é, pela sua vontade, para ser príncipe, representante, óbvio, representante da Torá. Certo? Ok. E para salvar Israel. Nunca esqueça que essa salvação, o que, que é essa salvação? É justamente fazer ou Mostrar para o povo de Israel como voltar ou retornar o seu coração para o eterno. Tudo bem até aí? Isso é salvação. Pergunto eu. Então, olha só. O seu coração já retornou para o eterno? Então você está na direção da salvação. É isso. O propósito. De Yeshua, o Eterno separou justamente para isso, para que os corações voltassem para o Eterno. Agora, nesse percurso da compreensão disso, existem alguns mitos, né? Você que já está estudando conosco sabe que ao longo desses cinco capítulos, vários mitos apareceram, certo? E daqui a pouco eu vou apresentar para você mais um. Bom, e que vai cair, esse mito vai cair, tá bom? Então, muita calma, que a gente vai caminhar nesse estudo, tá certo? Então, <laughs> preste bem atenção. Se você já cumprimentou os irmãos no chat, é, eu já ia dizer Shabbat Shalom, mas não é Shabbat hoje, é quarta-feira, né? É Shalom. <laughs> shalom, boa noite. Já cumprimentou? Ok. Segura aí o dedinho, tá bom? E observa bem como. Estamos conduzindo o estudo de hoje, tá bom? É muito importante você entender isso, tá certo? Então preste bastante atenção. Então, retornar o coração, vou fazer o coração voltar para o Eterno, isso é salvação, que é o propósito de Yeshua e pelo qual o Eterno o separou. E não somente isso, e para perdão para eles dos pecados deles. Agora, o perdão, como é que ele é alcançado? O perdão é alcançado quando alguém com coração sincero, uma pessoa com coração sincero, arrependimento genuíno, verdadeiro, volta o seu coração para o eterno arrependido pela transgressão que cometeu em relação a Torá. Entendeu? Então, o eterno é quem perdoa o eterno. Qual a função do nosso Mashiach Yeshua nos conduzir a esse ponto? Nos trazer a consciência de que erramos pelo fato uma vez agora conhecendo a Torá, a sua essência, o que é, como ela é e como deve ser vivida? Quando nós olhamos para o nosso comportamento, dependendo do que fizemos, uma pessoa dirá: "Puxa, eu errei." Porque eu achava que era assim, mas Yeshua, nosso Mashiach, nos ensinou que é assim, assim, assim. Então, eu me arrependo da forma como eu pensava, da forma como eu praticava, e quero com todo o coração voltar para o Eterno. O Eterno perdoa um coração humilde e arrependido. Tá entendendo? Então, é uma coisa que segue a outra, certo? Tudo parte da Torá. Na verdade, a palavra do Eterno é a Torá. Esse, esse é o primeiro passo. Tá bom? Mas... Mas... Olha o que acontece. Muitos é, entendem, veem assim, e nós temos que respeitar. Tá bom? A visão de cada um, de cada pessoa. Certo? Que, na verdade... Alguns imaginam que a salvação que Yeshua traz por parte do Eterno está ligada justamente à sua morte, ao fato de ele ter sido é, colocado em um madeiro, conforme essa ilustração que eu trago para vocês agora. Ah, você deve estar percebendo aí, né? Olha aqui a é, como diz o texto, né? ele foi pendurado em um madeiro. Então veja bem, a salvação que Jesus nos traz não está ligado à sua morte. Não foi a sua morte que nos trouxe salvação, mas a sua vida. Por isso eu coloquei aqui essa imagem, essa ilustração aqui, ó, né? só para a gente ter uma ideia. Como assim não foi a morte, mas a vida? Porque foi através da sua vida, vivendo aqui é, conosco, né? aqui com nós que somos servos do eterno, em particular na geração do século primeiro ali, foi com, na sua vida praticando a Torá, como ele aprendeu, praticou e ensinou seus seus é, Talmidim, seus discípulos, que posteriormente se tornaram chalirrim, emissários, e aí todas as pessoas que aprendiam com ele, foi justamente na sua vida que trouxe salvação para Israel e, obviamente, para todo aquele que crê na Torá, na palavra do Eterno. Entendeu? Então, olha só que incrível, gente. Ah, então quer dizer que a morte de Yeshua não tem significado algum. Muito pelo contrário. Só que a ordem das coisas tem sido ensinada em muitos locais, em muitos, lugar, em muitos lugares, fora de ordem. Então, veja só o que acontece. É através da vida de Yeshua, da sua prática da Torá, que nós aprendemos como realmente é a Torá. E como ela deve ser vivida E com amor, é claro Entendeu? É justamente praticando a Torá Que nós nos aproximamos do eterno Essa é a missão de Yeshua Trazer a essência da Torá Para que Israel Como ele, ele falou né? Que ele veio para as ovelhas Perdidas da casa de Israel Tudo bem? Agora, aquele que não é da terra de Israel, então não tem salvação alguma? Tem sim, o Eterno ama o ser humano. E nós já estudamos aqui textos de Yeshayah, o Eterno fala ao profeta Yeshayah a respeito do, do estrangeiro, daquele que não é da terra de Israel, e contudo deseja se aproximar do Eterno. Então, um dos primeiros passos é realmente amar o Shabbat do Eterno, o seu descanso. Olha que incrível, né? Então, voltando aqui, essa essa é a se, é, essência, gente, da salvação. Essa é a essência da salvação. É na vida de Shua, repetindo. É, olha só quão repetitivo eu estou sendo aqui com esse propósito. É na sua vida de prática da Torá, ensinando como ela deve ser vivida, que nós alcançamos a salvação. E o que é a salvação? A salvação é realmente ter o nosso coração, como Shimon Kephah diz aqui, ter o nosso coração voltando, retornando para o eterno. Essa é a salvação. Tudo bem? Do contrário, isto é, aquele que está afastado do Eterno, que está longe do Eterno, está sem salvação. Mas a partir do momento em que ele realmente quer voltar para o Eterno, fazer chuvá, retornar, chuv, como nós temos aqui, né? le esse Shiv traz justamente essa. Ela é uma palavra que está flexionada. Que traz a ideia de voltar, retornar, tá certo? E é exatamente o que você e eu estamos fazendo: retornando para o Eterno, vivendo a sua Torá da melhor maneira possível. Então, agora que nós sabemos que a salvação que Yeshua nos traz a partir do que o Eterno lhe deu como missão. É através da vida dele, da vida de prática da Torá e que ensinou e que ensina esse que perdura até o dia de hoje e continuará perdurando. Qual o significado ou qual o sentido dele ter sido morto, sendo ele inocente? Agora eu vou. Veja bem, eu vou trazer aqui novamente, eu já trouxe essa, essa esse slide, essa animação aqui que eu vou, que eu vou apresentar em um outro estudo. E eu trouxe novamente para justamente colaborar com o que eu estou falando aqui a respeito disso. Bom, então vamos lá. Lembra do Mishkan no deserto? Bom, o tabernáculo. O Eterno já vinha ensinando para o povo de Israel... É a importância de se arrepender dos seus erros e retornar de coração para o Eterno. Tá? Então veja bem: Nós temos aqui um inocente, que é, lembra do inocente que era apresentado, que era um cordeiro, né? nos tempos no deserto, no Mishkan, tá? no tabernáculo. Ele não era inocente aqui de cordeiro? Certo? Então, quando o Eterno traz esse cordeiro como inocente. Aquele Cordeiro está representando um inocente que é a Torá. Como assim a Torá? A Torá, a questão é a Torá, ela, sendo ela inocente pelo fato dela sempre nos trazer o bem. O Eterno nos deu a Torá para nos trazer o bem, para que tenhamos vida e vivamos realmente da melhor maneira possível. Com a nossa família, com os nossos irmãos, com o nosso próximo. Então, se ela, a Torá, só nos traz coisas boas, por que motivo o ser humano deveria feri-la, machucá-la? Então, quando o ser humano faz isso, ele está machucando, está ferindo um inocente. Quem é a Torá? Esse é o ponto principal, ok? Então nos acompanhe. Sendo assim, como eu acabei de dizer, o Eterno, nos tempos do Mishkan, no deserto, separou um cordeiro que tem justamente essa figura de inocência. Ora, por que tirar a vida de um cordeiro e não fez nada para mim? É justamente esse pensamento, essa consciência que a pessoa deveria ter antes de transgredir a Torá. Poxa, mas por que, que eu vou produzir um falso testemunho contra aquela pessoa? Ela não fez nada para mim. Entende? E ainda que fizesse, eu não devo fazer isso. Porque isso é transgressão. Olha só. Então, a Torá que só tem tudo de bom para o ser humano, não merece ser violada, ser ferida, ser transgredida, golpeada assim como esse cordeiro aqui então isso trazia para o, a pessoa que levava esse cordeiro uma dor tão grande gente além é claro da dor do próprio cordeiro que, que estava sendo ali morto e não deveria ser qualquer cordeiro deveria ser um cordeiro perfeito porque a torá é perfeita entende o cordeiro não deveria ter mancha porque a torá ela não tem mancha ela não é impura Tá vendo aí a, as semelhanças, né? Por que, que o Eterno escolheu o Cordeiro? Isso na geração do deserto. Cordeiro, tudo bem? Quando é na geração de Yeshua, para representar a inocência da Torá, justamente ele sendo um representante, o um príncipe da Torá, um representante da Torá, foi morto. Entregue pelas autoridades religiosas da época ao Império Romano para ser morto, sendo ele inocente. Representando dessa forma a inocência da Torá diante da sua geração. Entende? E não que a salvação foi alcançada pelo fato dele ter morrido no madeiro. Não. A morte dele no madeiro foi para trazer a consciência da geração de sua época e das gerações futuras como a nossa, como está sendo agora, de que o inocente a torá não merece ser violada, ser machucada, ser transgredida. Entendeu aí a, a por que, que e agora você entende por que que Yohanan Ramat Yohanan imersou quando olhou para Yeshua, se aproximando dele ali no Yarden, no Jordão, para fazer a sua tevilá, a sua imersão, ele disse, eis o Cordeiro do Eterno que tira o pecado do mundo. E isso foi interpretado ao longo dos anos de várias maneiras, mas o sentido é justamente esse que estamos tratando. Yeshua é o Cordeiro do Eterno, pelo que nós já comentamos aqui, Tá certo? Pelo fato de ser inocente, representando a inocência da Torá, que não deve ser, mach... ser machucada por nós, não deve ser. não merece ser transgredida por nós, olha aí, e que tira o pecado do mundo. Não que Yeshua vai arrancar, tirar essa culpa do mundo, não é, mas é que aquele que olha para Yeshua e que percebe realmente que ele é inocente diante daquela situação em que estava. E associa isso a Torá porque essa é a conexão. Então se arrepende dos seus erros verdadeiramente. E alcança o perdão do Eterno. Com a decisão de caminhar agora. Com essa consciência. De obedecer com todo o coração a Torá. Tá dando para você entender aí meu irmão? Estou tá? tentando ser bem o mais didático possível. bom Portanto... O foco do Eterno sempre foi e sempre será a Torá. A Torá. E a morte que Yeshua sofreu faz justamente alusão àquilo que também significa a, o sacrifício que era realizado com o Cordeiro nos tempos do Mishkan. Certo? Então é isso. É, se você está aqui e conseguiu agora entender qual o propósito do Mashiach Yeshua, nosso Mashiach, a respeito da sua vida de prática da Torá que nos traz a salvação pelo fato de se nós seguirmos. Essa, essa forma de praticar a Torá que ele nos ensinou, nós alcançamos a salvação. Isto é, nós alcançamos esse retorno para o eterno. Fazer-te chuvar. Talvez você pergunte assim. Uma pergunta que pode surgir, né? Talvez nesse momento você esteja se perguntando. Mas vem cá, irmão Hans, Tudo bem, na geração de Yeshua, ok. Ok então nessa ilustração inclusive você percebe aqui né a pessoa que produziu essa essa representação aqui é, dou meus parabéns porque da forma como eles estão olhando para Yeshua dá para perceber que eles entenderam do que se tratava que é justamente isso que eu acabei de falar para vocês eles entenderam muito bem que se tratava da Torá que a Torá é inocente não merece ser transgredida mas aquele que a transgrediu deve se arrepender de coração. Entende? Então, se você chegou até aqui e está compreendendo, agradeça ao Eterno pela sua misericórdia. Não é mérito de nenhum dos professores. Não é mérito de A, B, C e de canal A, B, e C. Mas o Eterno, pela sua misericórdia, na nossa geração, ele nos traz a entender uma dúvida que talvez você carregava de muito tempo e que está diante de nós aqui esse estudo e que o eterno nos concedeu essa graça de poder estar aqui compartilhando com você a respeito da salvação do eterno Yeshua. Bom? Então, não esqueça disso, é através da Torá que nós alcançamos a salvação. Eu estava dizendo, ah, mas as gerações que vieram antes de Yeshua, então quer dizer que estão perdidas, porque Yeshua nasceu depois dessas gerações. É aí que está, meu amigo. Aquela geração em que veio Yeshua estava bem distante da essência da Torá. Conheciam a Torá? Sim. Porém, porque eram ensinados né, pelos sábios de sua época, pelos... É, líderes de suas, de suas épocas, mas as tradições estavam já acima, suplantando, já estavam muito acima da própria Torá e essa e, e esse essa era a preocupação de Yeshua, que as tradições já estavam se tornando realmente além da Torá e deve se ter muito cuidado com isso. Você quer saber se uma tradição, se um costume é bom ou não? Coloque esse costume diante da Torá, verifique se ele é bom, bem, se está conforme a Torá, se não transgride a Torá em nenhum aspecto, então é bom. Tem muitos costumes também que é, são de, de grande excelência pelo fato de nos tornar sempre próximos da prática da Torá, praticando a Torá. Outros nem tanto, né? Mas quem vai examinar isso? Você. Você. É? Chegou a hora de você entrar em ação, meu irmão. Tá certo? E nessa hora eu me lembro muito, inclusive da alimentação apropriada, nós estudamos, né? Porção Shemini. Tá certo? Quem tem que examinar o alimento é você, meu irmão. Não fique perguntando para A, B ou C se é ou se não é você. Você está lendo a Torá? O texto é muito claro. Tá? Então está na hora de você entrar em ação. Tá certo? Então, voltando aqui. Eu espero que você esteja entendendo. O computador aqui deu uma travada. Pronto, voltou, né? Espero que você esteja entendendo o que nós estamos apresentando para você aqui. Bom? Ok. Pronto, o computador está meio lento aqui, né? Certo. Então vamos continuar. Verso 32. Verso 32 vanarnu e nós edins somos testemunhas verhem e assim rua e assim o mover do santo isto é a ação do próprio eterno Acher que halak que concedeu elohim leshom Lechomav, para os que guardam, ed, e testemunham al sobre as palavras, sobre estas palavras. Então, olha só, eles, os Chalirim, juntamente com as pessoas que estavam ao lado deles, eram testemunhas verdadeiras de que realmente aquilo que eles estavam dizendo era verdade. Yeshua foi ressuscitado pelo Eterno e Shimon Kiev está dizendo para que é, o Sanhedrin que está diante dele não tivesse dúvida a respeito disso. Né? Conforme a, recentemente a, a, a viagem né, onde está nosso querido Moré Marcos Felipe com sua querida esposa, a irmã Priscila, é, mostrou ali né, em Cesareia Marítima, Onde muitos dos nossos irmãos perderam suas vidas por realmente dizer a verdade a respeito de Yeshua, que foi ressuscitado pelo Eterno. Eles não tinham como negar isso. Não tinham como negar essa verdade. Né? Verso 33 vai ri, e aconteceu que cham, que chamam que ao ouvirem vai ga, e tocados radvar pela palavra a at, nafshan até as almas o que um assim tocado pela palavra até as almas toca por favor não se engane né esse tocado aqui gente quer dizer eles ficaram se corroendo por dentro de raiva de ódio pelo Xalihim que estava diante dele dizendo essas palavras, entendeu? É isso. A Axer, opa, é aqui e astutamente Otan, eles queriam matá-los, olha só, então não tinha como agir contra o Xalihim, porque Aquilo que estavam dizendo para o Sanhedrin, o Sanhedrin sabia muito bem. Eles sabiam muito bem que estavam errados. E haviam é, pessoas dentre os, é, os que compunham o Sanhedrin da época, haviam aqueles que realmente a, haviam, tinham acordos com Roma, com o Império Romano. Ainda que dentre eles, sim, haviam pessoas justas, honestas. Sabe de Então, verso 34. Vai a Can, olha só gente, prepare agora, aperte o cinto. Olha o que vai acontecer agora. Vai a e levantou e rade um um numeral 1. Um, min rapoer um dos fariseus um dos peruchim mikrev do meio a sanhedrin e levantou um dos peruchim do meio do sanhedrin do sinédrio oshmo e seu nome ou e o nome dele E o nome dele era Gamaliel. Olha quem apareceu aqui, gente. Gamaliel. Ele que foi mestre de Shaul, Saulo, também chamado Paulus, Paulo, né? Gamaliel. Olha o que diz aqui em azul: Moré Ratorá. Professor da Torá. Aqui eu marquei em azul, tá? Para você que está chegando saber em que parte nós estamos lendo, tá? Então Gamaliel era professor da Torá e essa é uma característica essencial de todo parush, de todo fariseu professor da Torá. É interessante notar que na, na época, naquela época, Yeshua a certa vez disse para seus talmidim que fizessem ou que praticassem tudo aquilo que aqueles, não todos, tá gente, mas aqueles a quem Yeshua se referia, Peruchim, né? alguns dos fariseus, ensinavam, porque estava certo, ensinavam certo, mas estes alguns não viviam conforme aquilo que ensinavam. Por isso, Yeshua disse que praticassem a Torá conforme eles estavam ensinando, mas que não vivessem como eles estavam vivendo. Praticassem o que estavam aprendendo. O que eles ensinavam da Torá, mas não vivessem conforme os Peruxim estavam vivendo. Isto é, ensinavam, mas não praticavam. Então, mesmo no erro deles, conheciam a Torá. Eram pessoas que conheciam a Torá. E aqui a gente aprende uma lição que conhecer a Torá é uma coisa, praticá-la é outra. Tá? Conhecer não é tudo, esse é o primeiro passo. Agora, praticar o que se aprendeu é a segunda etapa se realmente nós aprendemos da Torá. Tudo bem? Então, é o que aconteceu. Ele, Gamaliel, professor da Torá, Unirbad, e importante beinei kol importante honrado aos olhos de todo o povo vaitzav e ordenou Lehotsi que retirasse, Que né? retirar que retirasse et os emissários mil diante deles, ou diante da face deles, me por um pouco, por um certo tempo, por um momento. Né? Então, olha só, gente, quem no meio do Sanhedrin, por isso que eu disse que nem todos, dentre o Sanhedrin, dentre a liderança do povo de Israel da época, nem todos eram realmente... É, pessoas distanciadas da Torá, apesar de fazer parecer que viviam próximo da Torá. Mas nem todos, tá? Ao exemplo de Gamaliel, olha só. Então, por que que ele ordena isso? Por que ele ordena que os shalirim fossem é, retirados da presença deles? Olha o que ele vai dizer aqui. Vai o e disse a Lehen para eles anchei -an homens israel, homens de israel hichamiru preste atenção o lachem para vocês Bacher no que bacher até no que no que fazem o lá la sot la nashin raile Preste atenção para vocês no que dizem para fazer a estes homens. E chama atenção. Olha a palavra de Gamaliel. Preste atenção no que vocês estão fazendo. E no que vocês estão dizendo para fazerem a estes homens. Por que será que Gamaliel disse isso? Sena. Se o eterno assim nos permitir, imite-se a Shem da nossa próxima aula. <laughs> Eu sei que vocês já sabem o que ele falou, né? Mas é bom criar assim um suspense, né? Talvez você sabe, né, da, das suas leituras, mas com as nuances do hebraico, talvez você ainda não ouviu. Agora quem está falando um tsadik, é ele e falando nele. Gamaliel, ele foi o primeiro Gamaliel de uma série, de, de um total de seis Gamaliel, né? Houveram seis, e ele foi o primeiro, por isso ele era chamado como é, Raban, né? nosso mestre, né? Interessante, a expressão Rabi, meu mestre, mas Raban nosso mestre porque ele era muito bem-visto gente muito querido muito respeitado por todo o povo de Israel ele um Tsadik, e a voz dele é, a, a, o seu parecer tinha muito peso no Sanhedrin por isso que quando ele levanta e fala todos ficam em silêncio é interessante essa questão do respeito da honra àqueles aqueles né, que são que, que são sábios que instruem que são pessoas é, realmente justos, pessoas que ensinam com todo amor a Torá... como é o caso de Gamaliel, também chamado é, Gamaliel Razaken... Gamaliel ou Ancião, é, alguns dizem o velho, mas esse o velho é o Ancião, né? Então é a sua, o seu reconhecimento, inclusive Está registrado na Mishnah, certo? É, também está registrado que na, nas literaturas que ele era. Ele Gamaliel era neto de Hillel e líder de sua escola de discípulos, a Bet -Hilel, né? Como nós citamos ainda há pouco, além disso, é, esteve sentado aos pés de Gamaliel Shaul. Saulo, também chamado Paulo, certo? E aí você entende por que, que Shaul tinha uma compreensão da Torá incrível, gente. Incrível, tá Agora você imagina, né? Só aqui um pequeno spoiler, né? Um spoiler. <laughs> Vou usar uma expressão aqui que é dos nossos jovens de hoje, né? <laughs> spoiler. Agora você imagina Shaul que aprendeu aos pés de Gamaliel Conhecendo agora, agora, entre aspas, né, a gente vai estudar ainda os textos, mas entendo o que eu estou falando. Conhecendo agora a Torá, pelas instruções que Yeshua passou para os seus Talmid, agora Shalirim e que este Shalirim dentre eles Shimon Kepha, que é o líder, né, ensinou Shaul. Quando Shaul entende a essência da Torá, que Yeshua nos trouxe, porque Shaul já era um menino prodígio, certo? Ele tinha uma compreensão incrível, aprendeu aos pés do melhor mestre da época, certo? Ali, ele E agora, com a Torá, da forma que Yeshua ensina aqui, de forma grandiosa, ele tão levada. Você entende a... A que ponto chegou a Shaul de compreensão da Torá e, e de realmente poder vivê-la de uma forma tão grandiosa? Por isso ele escreve suas cartas e a sua compreensão dela, o modo dele expressar a Torá. Agora pela perspectiva de Shua e ele compreendendo dessa forma tão incrível, não é, gente, não é tão simples explicar isso. Claro, eu explicar isso que eu digo é os tópicos da Torá, cada assunto, cada a, a nuance da Torá não é tão simples assim. Shaul que conhecia muito da literatura judaica de sua época. E olha que não tinha o programa da VAR, né? Não tinha o skip code, não tinha o YouTube, não tinha internet, não tinha o, a, o canal de chuva total, né? Não tinha nada disso. Contudo, Shaul que aprendeu com esse grande mestre da Torá, escreveu cartas para grupos de Yehudim, de judeus, é, da diáspora, portanto, da dispersão, e que viviam em vários locais, dentre eles, Filipos, Corinto, em Roma, certo, em Gálatas, é, em Colossos, em tantos lugares. Ele escreveu para todos esses... Essas comunidades, esses grupos né, que confiavam na Torá a partir da perspectiva de Shua. Olha que incrível, né? E falar. e Por isso que, até hoje, gente, entender a, a algumas explicações de Shaul a respeito dos assuntos que ele trata em suas cartas não é tão simples. Né? Não é tão simples entendê-lo. Né? Mas calma, Shaul vai ter o seu momento aqui no, no estudo de Atos, se o Eterno assim nos permitir. E aí a gente vai tratando aqui pouco a pouco. Bom, óbvio, não vai dar para tratar é, as cartas de Shaul, mas em alguns momentos a gente vai é, precisar é, trazer alguns textos de algumas cartas dele para a gente poder entender do que, que ele está falando. Tá bom? Então, gente, nós vamos ficar por aqui e finalizamos, é, graças ao Eterno, esse estudo de hoje com essa, esse ilustre irmão chamado Gamaliel que ao levantar no Sanhedrin todos pararam para ouvi-lo é. ele chama a atenção no Sanhedrin e a sequência do que ele vai dizer que é assunto da nossa, nossa próxima aula da, nossa, da próxima quarta-feira nós vamos entender melhor do que, que ele está falando né então, pra gente concluir, eu espero que você tenha entendido uh, muito bem a respeito do que nós tratamos anteriormente, tá? Na aula de hoje. Falamos sobre o é, momento em que Shimon quefa fala de Yeshua diante do Sanhedrin, e nós demos aqui no estudo uma, um destaque sobre o que é salvação. Tá? Eu espero que você tenha compreendido. Só para fechar, para fazer essa conclusão, tá? Salvação, gente, é justamente voltar, fazer chovar, voltar para o eterno com seu, com todo o seu coração, tá? E quem é que nos mostra o caminho sobre como voltar para o eterno de todo o coração? Yeshua, nosso Mashiach. da sua geração para cá, Yeshua. Nas gerações anteriores a Yeshua, eles conheciam a Torá na sua essência, porque era ensinada pelos sábios desde aquela época, conforme foi ensinada por Moshe, que recebeu as instruções do Eterno. Acontece que, com o passar dos, dos anos, a essência da Torá foi, não ela em si, mas a compreensão por parte do povo foi se perdendo em alguns aspectos e. Muitos costumes, muitas, muitas tradições passaram a ser mais supervalorizadas em detrimento da própria Torá. É nesse contexto que vem Yeshua, enviado pelo Eterno, separado para ser Mashiach, Mashiach, ungido, com este sentido que nós falamos: de conduzir o povo de Israel de volta para a essência da Torá salvação. Deu para entender aí o que é salvação? <laughs> não é salvação né, para ir para o céu, para ir para uma outra dimensão. Pra... Isso não é salvação. Salvação, biblicamente falando, é isso: retornar para o eterno. Consequentemente, aquele que está distante do eterno, distante da Torá, está longe da salvação. Mas pode alcançar caso de coração retorne para o eterno. A morte que ele sofreu no madeiro faz alusão justamente a, a o que acontecia no deserto com o cordeiro, que tanto o cordeiro quanto Yeshua representam a inocência da Torá. E uma vez observando isso, o, aquele que transgrediu a Torá se arrepende de coração. E esse é o objetivo, o arrependimento de coração por ver que o inocente que representa a Torá está sofrendo. Entendeu? Então, esse é o sentido. E não que o, o sangue de Yeshua, que foi derramado no madeiro, te traz salvação. Não é? Ah, eu vou, eu vou ficar olhando para o sangue de Yeshua. E aí eu, eu acredito, eu acredito que o sangue de Yeshua me traz salvação. Aí você perdeu o foco. Você perdeu totalmente o foco. Porque o foco do Eterno é a Torá. A salvação está na Torá. Porque ela é a instrução do Eterno. Entendeu? Então eu vou dar, só para a gente fechar aqui, eu vou dar mais um exemplo. estou voltando a esse tópico, porque pode ser que você, talvez no meio do caminho, né? Tenha ficado alguma, alguma coisa, uma dúvida. Eu vou dar um exemplo. Uhum. Imagina que ah tem uma tem uma uma irmã nossa eu esqueci eu esqueci o nome dela mas eu não sei se foi a irmã Verônica ou se foi a irmã Sueli não lembro mas não lembro mas ela deve escrever aqui no, no chat ou nos comentários talvez ela relatou certa vez que ela foi preparar uma uma matzah, é, em casa né artesanal e aí ela não, ela não acertou a receita então a matizá dela ficou muito, muito rígida, ficou muito dura, né? <laughs> Não tinha como mastigar. Né? Então eu vou usar esse exemplo aqui para explicar justamente o que eu expliquei anteriormente sobre a o papel, a missão de Yeshua. É como se alguém depois que a irmã errou lá a receita, né? Alguém chegasse com a irmã e dissesse: ó, oh, agora eu vou ensinar você a como preparar a matizá de forma correta. E aí a pessoa ao lado da irmã vai dizer, olha, você pega aqui um pouco de água, pega aqui, assim, Olha, cuidado para não fermentar, hein? Cuidado, tem um tempo, vamos lá. Terminou tudo e aí a irmã acertou, né? Na hora em que ela tirou do forno ali a matizar prontinha, que ela vê a, a produção que deu certo, ela vira para essa pessoa e diz assim, puxa, muito obrigado, você... Foi a minha salvação. Porque a matzá que eu havia feito deu errado. Mas como você me ensinou a forma correta, agora eu sei como fazer uma matzá. <laughs> Entendeu? Você foi a minha salvação. Nesse sentido da matzá. Agora pegue esse exemplo e vamos voltar aqui para Ishua. É exatamente isso. Por que, que ele é a nossa salvação? porque ele nos ensina a maneira correta sobre como praticarmos a Torá com todo o nosso ser, com todo o nosso coração, e dessa forma alcançarmos a nossa aproximação com o Eterno, que é justamente através da prática da Torá. Tá dando para entender, aí, meu irmão? É isso. Tá? Yeshua nos ensinou como praticar a Torá. E as gerações antes de Yeshua é, recebiam os ensinamentos dos mestres de suas épocas que era muito próximo da forma como Moshe os ensinou mas na geração de Yeshua era necessário o Mashiach ser enviado pelo Eterno Mashiach esse, cujo nome está aqui ó. Yeshua Ben Yosef, filho de Yosef Ben Miriam, filho de Miriam Nascido em carne, carne e osso. Filho de David, isto é, descendente do rei David. Portanto, Yehudi, o judeu, que ensinava em hebraico e que nunca saiu, inclusive, do território de Israel. Desculpe eu ter passado um pouquinho do nosso tempo, tá? Mas foi necessário, eu acredito que Talvez para você o tempo passou voando, né? <laughs> para mim também. Tá, meus irmãos, eu espero que você tenha compreendido a respeito disso, pois esse tópico, ele, ele se fez necessário nessa aula, pelos textos que nós acabamos de ler, conforme Simão Kepha falou diante do Sanhedrin. Bom, se você tiver dúvidas, você pode escrever no, aqui no comentário dos vídeos, e conforme a, o nosso tempo, a nossa possibilidade, a gente vai respondendo, tá bom? ao longo da semana. Eu quero agradecer a você a sua participação, a sua presença aqui conosco e que o eterno abençoe você e toda a sua família sempre, sempre. Bom, não perca. É... Ah, mas antes disso eu quero deixar com você o meu todarabá muito Obrigado por tudo, tá, meus irmãos? Você que está chegando, seja muito bem-vindo. Que o Eterno abençoe você e toda a sua família. Bom, como eu sempre faço, quero é, divulgar aqui o nosso cronograma semanal, tá certo? Mas antes disso, aqui você percebe ao lado é, esquerdo da tela um QR Code, tá certo? Se você apontar a câmera do seu telefone conectado à internet para esse QR Code, ele vai direcionar você para o a é, nossa conta do Telegram. Lá no Telegram, você não consegue fazer perguntas, tá? Lá é somente enviado materiais da Chuva, todos totalmente gratuitos, como será enviado, inclusive, o, o estudo de atos. Mas ainda estamos no capítulo 5, certo? São um total de 28 capítulos. Ainda tem chão pela frente, né? Quando terminar esses 28 capítulos, aí sim eu vou compilar esse estudo todo e compartilhar com todos vocês no Telegram. Ou Telegram, não sei como é que pronuncia de forma correta, né? <laughs> tá? Então vamos lá. É, ontem, certo? Ou melhor, devido à viagem do Moré Marcos Felipe. Provavelmente ele não estará apresentando o momento do hebraico, né? Não sei. Eu, eu, eu imagino como ele está viajando, então fica de certa forma inviável para ele fazer os estudos. Mas ele está enviando os vídeos, né? Falando nisso, parabéns, Moré, Marcos Felipe, pelos belíssimos vídeos, super produção, qualidade mil <laughs> dos vídeos e do áudio, tá bom? É Muito obrigado. É, pelos vídeos que você tem feito. Muito obrigado também a nossa querida é, Priscila. Esposa do nosso querido Moré Marcos Felipe. Que é, vai ali né, acompanhando, filmando, registrando. Na hora de, eu, a gente percebe né, na hora de girar a câmera. Com todo cuidado, com todo amor. Parabéns irmã Priscila. Um grande abraço a esse lindo casal. Então, retornando o Moré Marcos Felipe. A, aqui ao, ao Brasil. Particularmente... Diretamente de Feira de Santana, Bahia, toda terça-feira às 19 horas. Não perca o momento do hebraico, bom? E ali você vai poder aperfeiçoar o seu hebraico, todas as nuances, todas as é, é, toda a gramática do hebraico essencial para você poder fazer a sua leitura, os seus estudos do hebraico é aqui nesse toda terça-feira às 19 horas. Bom, diretamente de Feira de Santana. E aqui, toda quarta-feira, às 19 horas sempre horário de Brasília, gente, tá? Todos os horários que vão aparecer aqui, horário de Brasília. Mais sai Atos 2 Emissários, diretamente daqui de Manaus, capital do estado do Amazonas, Moré Raimundo Correa, né? Que é este que vos fala. <laughs> tá bom? Um grande abraço a todos os manauaras, a todos os amazonenses. Tem muitos irmãos aqui de Manaus né, que estão em Chuvá e que acompanham o nosso trabalho. E desejo que o Eterno vos abençoe grandemente, você e toda a sua família. Né? Dentre eles, né, tem alguns irmãos que eu sempre vejo por aqui, que é o irmão Eliarro. Né? Eliarro, ele é daqui de Manaus. E tem também outros irmãos né, que acompanham a Chuvai total. E não percam amanhã, não percam amanhã, diretamente da... Cidade maravilhosa, Rio de Janeiro. <laughs> Nosso querido Moré, professor Renato de Prisio, com um pedacinho da Torá. Ele que vai trazer aí uma, um pedacinho, uma pequena degustação do que seria, será estudado na próxima porção. Imiti se achem, que se o Eterno assim permitir, serei eu quem vai apresentar. Né? E dessa forma, é, trazendo aí um deta alguns detalhes dessa porção, para você ir já preparando seu coração para o dia de Shabat, certo? Que será na próxima sexta-feira, às 18 horas, horário de Brasília. Estaremos fazendo o Kabbalah de Shabat, que significa recebimento do Shabat. E no sábado, às 10 horas, o Shaharit, que é o estudo da manhã, e às 16 horas, o Arvit, o estudo da tarde. Então, essa é a programação da Tiwá Total durante a semana. Eu espero que você esteja é, gostando da, dos estudos, dos vídeos que estão sendo enviados, tá bom? A gente faz tudo, gente, todos os estudos é, pensando no melhor, na melhor compreensão é, de vocês, de cada um de vocês. Bom? Muito obrigado por tudo. Em nome de todos os professores, agradeço a todos. Bom? Ok. Então, vou deixar vocês com uma linda canção. Bis Betlechem, nos campos de Betlechem. E dessa forma, desejo a você, Chavua Tov, uma boa semana para você e para toda a sua família. Muito obrigado pela sua participação. Que o Eterno vos abençoe sempre, sempre. Laila Tov, uma boa noite. Xavô Tov,